aquieta-te, porque o anjo do Senhor está passando aqui. Aquieta-te, porque ele agora está caminhando em direção a ti. Aquieta-te, porque ele está com uma bandeja na mão, com uma bênção está para te entregar. Aquieta-te.
feito sangrar alma. E o vazio é a solidão. Solidão é a lágrima que rola, o pensamento que voa sem nenhuma direção. Jesus Cristo vai.